nós nos alimentamos da palavra um pouco, né? Também dos louvores, e neste momento vamos nos alimentar um pouquinho de informação, né? Que é o propósito desta noite, esta igreja maravilhosa, essas mulheres lindas e maravilhosas, com os homens também, né? Que vieram nos prestigiar nesta noite. Parabéns por cada homem que se disponibilizou a estar somando também com as mulheres e prestigiando todas nós. E nós vamos agora falar um pouquinho desta doença que a cada dia tem crescido ainda mais, o número de crianças só aumenta. Nos últimos lançamentos do Ministério da Saúde, 2020, mais de 66 mil cânceres foram detectados em mulheres, né? Mas isso não quer dizer que os homens também estão livres, só que com uma porcentagem bem pequena com relação ao número que está dentro das mulheres. Então, eu trouxe um material de apoio para cortear melhor a nossa apresentação, para a gente não perder muito foco, tá bom? Porque eu falo demais e aí a gente precisa organizar a nossa fala, tá certo? E para complementar, eu trouxe também um versículo para a igreja, que está lá em 1 Coríntios, capítulo 3, versículos 16 e 17, que diz assim: não sabeis vós que sois o templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós? O 17 diz: se alguém destruir o templo de Deus, Deus o destruirá, porque o templo de Deus, que sois vós, é santo. Então, irmãs, nós temos que ter a consciência de que o nosso corpo, ele é templo e morada do Espírito Santo. E com isso, nós precisamos estar bem cuidadas, bem alimentadas, bem cheirosas, bem limpas, porque o nosso corpo precisa estar limpo para que o Espírito Santo de Deus possa habitar entre nós. Aleluia! Né? A campanha do Outubro Rosa, ela vem se tornando um espaço cada vez mais abrangente em todos os cantos do mundo, desde a década de 90, que todas as empresas, todas as igrejas, tudo que aos quatro cantos do mundo tem se levantado a fazer essa conscientização, essa alerta do câncer. E nós, enquanto igreja, né, não somos diferentes, nós também abraçamos esta causa. E a Igreja Batista de Cajapéu também abraça essa causa do Outubro Rosa. E aí vamos lá aqui nesse slide para falar um pouquinho do que é vencer o câncer de mama. Pode passar. Então, o que é câncer? O câncer é todo câncer se caracteriza por um crescimento rápido e desordenado do número de células que adquirem a capacidade de se espalhar para outras partes do corpo. Certo? Se alguém tiver alguma dúvida do que a gente vai passando, pode levantar a mão e a gente vai tirando a dúvida logo, né? Porque na maioria dos locais onde a gente vai levar, sempre alguém fica com uma dúvida. E aí a gente tem que ir logo tirando a dúvida, tá certo? Passa certo. O que é câncer de mama? O câncer de mama é um tumor maligno que se desenvolve na mama como consequência de alterações genéticas em algum conjunto de células da mama. Então, a mulher está com todas as células, nós estamos com todas as células sadias no nosso corpo e do nada começa a desenvolver, né, uma alteração genética dessas células, ocasionando tumor. Certo? Então, o tumor nada mais é do que esse aumento desordenado dessa célula que se aloja dentro de uma determinada parte do corpo. E a partir do momento que ela começa a sofrer essas alterações, ela não fica nem sempre atingindo aquele órgão. Ela acaba migrando para outras partes do corpo e aí acaba que atingindo outros órgãos. A incidência maior do câncer de mama, como falamos ainda há pouco, é entre as mulheres, né?
mas os homens também, eles não estão livres da doença, só com uma porcentagem bem menor. Tipo, enquanto a mulher está 100%, o homem está em torno de 1% da doença. Então, os homens também precisam, né, alertar para o cuidado, para o toque, para o cuidado, para o diagnóstico dessa doença. Então, quais são os fatores de risco? Nós colocamos aqui, são vários os fatores de risco, né? Mas nós selecionamos alguns mais importantes. Nós temos fatores modificáveis e nós temos fatores não modificáveis. O que aconteceu? O que a gente pode entender por modificáveis e os não modificáveis? Os modificáveis, nós podemos modificar, né? Como já disse, o nome modificáveis é o que a gente pode mexer. Pode modificar para cá, pode melhorar para aqui. Os não modificáveis são aqueles que a gente tem que seguir a regra e não pode mexer nesses fatores. Então, os modificáveis nós temos. Não ter filhos é um fator de risco para o câncer de mama. Primeira gestação após os 30 anos. Tem mulher que opta por ter o primeiro filho a partir dos 30 anos. Então, é também um fator de risco para o aparecimento da doença. A exposição a radiações. Quando nós falamos da exposição de radiações, a gente coloca assim, mas eu não tenho que fazer o câncer de mama, eu não tenho que fazer as mamografias, a ultrassom, tenho. Mas quando eu falo exposição, são aquelas pessoas